Olá, minhas amigas e amigos capricornianos, capricornianas. Estou aqui para fazer a previsão para vocês para o mês de fevereiro de 2022. Já desejo que seja um mês abençoado, que seja um mês de fartura, um mês próspero, um mês muito bom aí para vocês, ok? Vamos tirar aqui uma carta para saber aquilo que vocês precisam dar um pouco mais de atenção, aquilo que vocês precisam cuidar um pouco mais na vida de vocês, aquilo que vocês precisam aí ficar mais atentos neste mês de fevereiro, ok? E vamos tirar cartas aqui para saber sobre trabalho, dinheiro, sobre amor ou sobre o que a espiritualidade quiser passar para vocês, ok? Então vamos começar. O mês de vocês já começa bom, já começa um mês aí de parcerias, já começam um mês aí já bom, um mês que vocês estão correndo atrás de parcerias, vocês estão indo atrás, vocês estão indo à luta. Podem ser parcerias de amor, podem ser parcerias de trabalho, tá? Vocês estão aí correndo atrás. Tomem só o cuidado para não cair em nenhum tipo de golpe, nenhum tipo de armadilha nesse mês, tá? É um mês aí que pede um certo cuidado, principalmente para as mulheres de Capricórnio, tá? Tomem cuidado para vocês não estarem correndo atrás de uma armadilha, para vocês não estarem correndo atrás de algo que não é certo, tá? Então, observe bem se essa pessoa, se for uma pessoa, né, para relacionamento, observe bem se é uma pessoa boa, se não é uma pessoa comprometida, se não é uma pessoa que vai te fazer sofrer no futuro. Observe uma série de fatores. Muitas vezes você tá correndo atrás de alguém, tá correndo atrás de um relacionamento e pode acabar aí numa roubada, pode acabar aí num algo não tão bom. Então, tomem bastante cuidado, tá? Os caminhos de vocês estão abertos, tá? Vocês vão conseguir fazer mudanças. Aquelas mudanças que vocês tanto desejam, que vocês tanto almejam na vida de vocês, vocês vão conseguir fazer porque os caminhos estão abertos. Mas o mês ele pode fechar com um pouco mais de dificuldade, tá? Pode ser uma dificuldade aqui financeira, tá? Pode ser que o mês feche aí no vermelho, vocês um pouco sem dinheiro. Pode ser que feche um pouco mais pesado nesse lado financeiro. Então, no mês de vocês, corram atrás de boas parcerias. Sejam parcerias de amor, sejam parcerias de trabalho. Mas observem, fiquem bem atentas se não são golpes, se não são armadilhas, tá? Observe também que pessoas podem estar com inveja ou com ciúmes de vocês. Então, fique de olho, fique esperto, fique esperta. Cuidado com quem você confia, cuidado com quem você chama de amigo, cuidado com as pessoas que estão ao seu redor, que pede um pouco mais de cuidado nesse mês. Cuidado com os falsos amigos, cuidado com pessoas invejosas. Às vezes você já tem um relacionamento, às vezes você já tem um parceiro, às vezes você já tem uma parceira e alguém colocando uma inveja, colocando uma negatividade muito grande. Então, tome bastante cuidado. Fique bem esperto, bem esperta nesse mês de fevereiro, tá? Então, cuidado com o olho grande das pessoas, cuidado com a inveja das pessoas, cuidado com amigos falsos. Vem mudanças para vocês, observe essas mudanças, tenha um pouco mais de calma para fazer essas mudanças. Não faça as mudanças assim atropeladas, as mudanças de qualquer maneira, faça com mais calma, mais tranquilidade. Fique atento em golpes e armadilhas. Os caminhos de vocês estão abertos e vocês vão começar a perseguir esses novos caminhos, vocês vão começar a trilhar esses novos caminhos na vida de vocês. Então chegou um momento que os caminhos se abrem e que vocês têm novas possibilidades, novas questões para serem resolvidas. Mas para o final do mês, as mulheres podem passar por algum tipo de dificuldade. Nada muito exagerado, mas alguma dificuldade. Ou para fechar o mês, uma dificuldade aí financeira, um pouco mais difícil. Alguma situação vai ficar um pouco mais difícil para as mulheres mais para o final do mês. Então, tomem bastante cuidado com as dificuldades, ok? E vamos ver aquilo que vocês precisam dar atenção.
Cuidado com as traições, tá? Cuidado com pessoas traindo a confiança de vocês. É um mês que pede bastante cuidado. Cuidado com quem você chama de amigo. Cuidado com quem você chama de amiga. Cuidado com quem você coloca, às vezes, dentro da sua casa, dentro do seu convívio. As pessoas, às vezes, podem estar aí mal intencionadas, querendo trair a confiança de vocês. Então, prestem bastante atenção. Fique bem atentos, bem atentas às traições de pessoas próximas com vocês e preste atenção também se vocês não traem a confiança de ninguém nesse mês. Ok, Capricornianos? Então era isso que eu tinha para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva. Clique no sininho para receber todas as notificações e vídeos novos do canal. Fiquem todos na presença de Deus e um beijo de luz.